vamos mostrar um segmento de turismo que tem tudo a ver com a Amazônia. É o turismo de experiência. As pessoas cada vez mais querem conhecer o modo de vida das populações tradicionais. E nesse contexto, a Amazônia tem tudo a ver. Portanto, nós vamos até a comunidade de Solimões, na reserva extrativista Tapajós Arapiuns, e essa história nós vamos contar a partir de agora. Convido você a se inscrever no canal, aperte no sininho para receber as nossas atualizações, lembrando sempre que esse canal estimula o turismo na Amazônia. Bom, eu vou mostrar para vocês qual é o lugar que as pessoas gostam muito de frequentar toda vez que chegam numa comunidade tradicional como essa. Nossa viagem começa em Alter do Chão. A lancha foi colocada na água exatamente nesse lugar para uma travessia de cerca de uma hora. Fizemos questão de, antes do nosso destino, conhecer algumas pontas de praia localizadas no meio do caminho. É uma experiência fascinante, pois nos dá a impressão de que não existe ninguém morando do outro lado do rio. Dá para fazer caminhadas sem preocupação com o horário. Em seguida, mais navegação para alcançarmos o local definido pela equipe, que é a comunidade de Solimões. E aí, Rogério, qual é o negócio aqui? Então, nós, atracamos no porto de Solimões, né, da comunidade indígena, Kumaruara. Então agora eu vou estar informando ao cacique para nos atender e nos levar para conhecer a aldeia, ou seja, tá bom? Beleza, vamos lá, vai lá. Esse é um dado interessante aqui, né? Que nós estamos, o Rogério, que é aqui da região, que é o nosso comandante, é o nosso condutor nessa expedição, está dizendo que para chegar até ali a comunidade é preciso que haja uma permissão do cacique dessa aldeia aqui, dessa comunidade. E ele vai sair na frente justamente para fazer o contato. Vai lá, Rogério. Vou lá, nós já demos a mão aqui para eles aqui. Com o devido contato realizado, nos aproximamos da entrada da comunidade, onde fomos recebidos pelo cacique Leno, que fez as honras da casa. Caminhando, nos dirigimos para o centro da comunidade, habitações simples, bem arborizada, onde o verde prevalece. Fomos até a casa do cacique, que nos convidou para uma conversa no quintal. Olha só o requinte, no quintal. Pensa numa hospitalidade tipo top 10. Olha, na verdade, Solimões é uma das grandes referências visitadas pelo turismo. E sempre chega pessoas que às vezes a gente nem espera, tá chegando para nos visitar. Então isso é uma das coisas importantes para a gente, da maneira assim para a gente trazer o turismo para dentro, pessoas que querem nos ajudar. E hoje a gente precisa desse apoio para que a gente tenha um empreendimento maior, para que nós podemos receber o nosso turismo dentro da nossa aldeia. Aqui vive quantas pessoas? Como é que é o modo de vida? Você vive de quê aqui? Olha, aqui nós somos praticamente 50 famílias, afaste 50 famílias. Nós somos, entre todos, quase 200 pessoas. E nós vivemos aqui da nossa cultura, a nossa caça, a nossa farinha, o nosso beiju, o nosso peixe. A gente vive disso, a nossa farinha, de toda essa cultura que é nossa. Enquanto conversávamos, o fogão a lenha foi acionado. Depois de aceso o fogo, o mais importante, charutinho, um peixe tradicional da região, foi colocado para fritar. Olha o som. Agora fritando um charutinho, né? É um peixe tradicional aqui dessa comunidade? É. Peixe da aldeia. Peixe da aldeia.
Como é o seu nome? Jandira. Jandira. O pessoal consome muito charutinho aqui? Consome. Meu marido agora chegou, ele tá. Pega muito aí pro lado da ponte. Comer um charutinho tem preço aqui, não? Não tem. Esse charutinho realmente não tem preço. Tá muito saboroso, bem temperado. Os parabéns pela mulher do cacique que preparou isso aqui para nós. E com o Guaraná da região. O almoço mesmo improvisado valeu pela resenha. É quando as conversas convergem para as amenidades da vida. Depois do almoço, fomos convidados para conhecer a casa de farinha da comunidade, onde eles produzem, claro, a farinha, com os seus derivados, como o beiju de farinha de tapioca. Olha só o requinte, é uma atividade que congrega praticamente toda, né, toda a população da comunidade. É um negócio muito bacana, muito interessante, que normalmente os turistas fazem questão de visitar. Cumprido o roteiro pelo centro da comunidade, o grupo se prepara no fim da tarde para voltar. É o tipo de experiência que vale muito a pena, pois conhecemos uma cultura que tenta se preservar, com um povo que mantém as suas vinculações com a terra e também com a agricultura familiar e cuida do seu meio ambiente, com um patrimônio que precisa ser cultivado para as futuras gerações. Vale muito a pena.